Fala, galerinha desse canal, firmeza com vocês, trazendo aqui vídeo do 110 dessa vez. Eu vou dar uma palminha. Mas daqui a pouco eu vou trazer um jogo do Sonic e do Naruto pra vocês jogar, pra vocês verem. Jogar não, né? Jogar não sou eu, né? Bastante moedinha, por isso que eu tô torrando, tá, galera? Nós pegamos a última parte do Tony. Ah, morri. Vamos ver se a gente ganhou. Liberou bastante coisinha aqui. Não, não vou compartilhar. Por enquanto é isso. Falta pouco pra gente poder liberar o Neko. E até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu gostei, seu joinha. Ativem o sininho de notificação. E é nóis. Olha, já tem uma paradinha pra dar upgrade aqui. Vamos dar upgrade. Se ganhar a Amy, mas não é a Amy que estava falando, pra quem assiste o Big Bang Theory. É isso aí. Um grande abraço. Ó, ó, ó.